O movimento Cidadãos por Coimbra não é novo, candidatou-se nas últimas eleições autárquicas, foi aí que surgiu, e ele apresenta-se como um movimento diferente e interessante porque ele agrega alguns partidos à esquerda, não incluindo o Partido Socialista. Estamos a falar do Bloco de Esquerda, estamos a falar do MAS, Movimento Alternativa Socialista, e independentes associados ao Partido Socialista e também associados ao Partido Comunista Português, como é caso do nosso cabeça de lista Jorge Gouveia Monteiro. É um espaço de democracia de base, onde quem quer ver uma cidade diferente pode efetivamente participar, independentemente da sua filiação partidária. O movimento Cidadãos por Coimbra é um movimento inclusivo e que pretende que as pessoas que vivem na cidade, que trabalham na cidade, o possam fazer com dignamente. Nós não esquecemos que a cidade e a sociedade, de um modo geral, é constituída por uma metade de mulheres e também por isso nós cumprimos escrupulosamente a paridade, não por uma questão legal, mas porque acreditamos que é preciso fomentar a inclusão das mulheres na política e na vida social. Toda a nossa campanha gira em torno da ideia de tornar a cidade num espaço de oportunidades para todos, para quem nela trabalha, para quem dela quer usufruir culturalmente e também para as populações do concelho. Toda a reabilitação urbana que está a ser feita e provavelmente bem feita, não estou a questionar, tem de facto que ser regulada para nós não cairmos depois na lógica do alojamento temporário. O gabinete de projetos da Câmara Municipal pode perfeitamente proporcionar projetos tipo, a custo zero, a jovens que queiram construir as suas casas, não só em Coimbra, mas nos arredores de Coimbra. Um jovem que queira construir uma casa numa zona do concelho, só o tempo que perdem idas e vindas à Câmara, aprovação de projetos e por aí fora, é um custo para a Câmara Municipal e é um custo para o próprio jovem ou menos jovem que o tente fazer. Eu acho que nós temos que ter a preocupação de voltar a fixar a indústria, que é quando nós falamos de postos de trabalho em número que justifique ou que possa proporcionar esse crescimento demográfico que falava há bocadinho a Patrícia, e, portanto, combater um bocadinho a lógica de Coimbra como cidade de serviços. Há outros mecanismos de atrair jovens para as cidades, sem ser necessariamente pela natalidade na própria cidade. Nós vivemos, do ponto de vista internacional, a crise dos refugiados e eu acho que o nosso concelho tem possibilidade e diria tem a obrigação de funcionar como um mecanismo de solidariedade, de receber, acolher e garantir que as pessoas que fogem dos seus países devido à guerra também têm um espaço em Coimbra. E isso não é só custos, isso também tem depois, mais tarde, tem frutos que nós podemos escolher, pessoas que se fixam no nosso concelho para trabalhar. Se a Câmara Municipal pode funcionar como um polo atrativo para empresas que se proponham a dar emprego, digno desse nome, volto a dizer, a Câmara poderia funcionar em lógica inversa, como um agudizador das questões fiscais para empresas que promovam o trabalho precário, portanto, poderia funcionar aqui como um regulador. Coimbra tem uma tradição de indústria, até na área da metalomecânica, na área da cerâmica e por aí fora, e tudo isso pode ser recolocado em Coimbra, se bem que, com toda a destruição do setor produtivo do país, torna-se uma tarefa mais difícil, devo reconhecer. Mas ainda assim, há pequenos empresários, não só em Coimbra, também como falamos de uma dinâmica autárquica, Coimbra é mais que a cidade. E efetivamente há uma série de pequenos e médios empresários ligados ao setor da floresta, ao setor da agricultura, que se veem altamente penalizados, nomeadamente devido à questão dos transportes. O fim da linha da Lausanne representa certamente um problema de mobilidade para os trabalhadores de título individual, mas para as empresas representa também um problema acrescido e esse problema que foi criado nos últimos mandatos de governação desta nossa autarquia de Coimbra. Não tem resolução à vista.